pé direito, boca do gol, fechava a chapa. Abandona a perna da garrafa. Agora ele saiu bem. É um ladão! Tá mal, nosso centroavante. Estádio Altos da Glória, Vacarinha, são jogados agora 28 minutos e 30 segundos do primeiro tempo, etapa inicial, Série A2 do Campeonato Gaúcho no placar. Um para o Aimoré, um para o Glória de Vacarinha, Denis Olinto. O nosso centroavante, o nosso ponto direito, Zé Melo, voltou para a Rádio Clube lá. Ah, voltou para lá? Voltou para Clube. Foi 10 anos.